Então, essa palestra, ela tem o nome de Emagreça por Inteiro. Por que que ela tem esse nome? Quando a gente fala em emagrecimento, é mais comum que a gente pense em emagrecer o corpo, né? E não apenas ou também a mente. Então, eu coloquei esse nome, Emagreça por Inteiro, para que você tenha, além de um corpo magro, que você tenha uma mente magra. Até porque é através da mente magra que você vai conseguir um corpo magro, ok? Lembrando também que lá no meu site, nilosilva.com.br, você pode baixar gratuitamente o e-book com esse mesmo nome, Emagreça por Inteiro. Um e-book completo que fala de emagrecimento e vai ajudar bastante você a chegar com segurança e de forma mais rápida no seu objetivo de perder peso. Vamos lá então. Não tem como a gente falar de emagrecimento sem falar de obesidade, né? Essa patologia que acomete muitas pessoas no mundo inteiro. A obesidade, ela tem vários graus, né? Não é uma coisa única. Tem os graus mais altos que obviamente são mais sérios, é uma doença que precisa de tratamento. E assim como o simples excesso de peso, tem vários efeitos colaterais e várias consequências, tá? A ideia aqui não é falar muito dessa parte tão física e apenas da parte mais mental e comportamental. Então vamos falar só um pouquinho de obesidade para ter um panorama geral do que é isso, como que isso pode afetar outras coisas na sua vida. Quando a gente fala em excesso de peso, segundo o Ministério da Saúde, mais da metade dos brasileiros estão acima do peso, tá? Segundo pesquisas, 52,5% dos brasileiros estão acima do peso. E a taxa de obesidade é de 17,9% no país, tá? Sendo que a maioria, 56,% dos homens, estão acima do peso e 49,1% das mulheres. Então, o excesso de peso é um problema que atinge muita gente e tem várias consequências, né? Porque não é só uma questão estética. A pessoa que está acima do peso, ela pode ter vários problemas de saúde, e se não for bem tratado e recorrer a um serviço público de saúde, ela vai acabar, digamos assim, tirando a vez daqueles que também precisam. Não que ela não precise, né? Mas por causas comportamentais, ela chegou nesse caso. Um outro estudo, um outro gráfico que eu gosto bastante é esse aqui, ó. Ele fala do aumento do excesso de peso, né, nos últimos 9 anos. Foi um estudo feito de 2006 até 2014 que mostra que esse aumento de peso, né, o excesso de peso, teve um aumento de 23%, demonstrando que as pessoas acima do peso, o número de pessoas acima do peso está aumentando cada vez mais, e isso precisa existir uma conscientização maior para que as pessoas se cuidem e evitem esse problema. E aqui, nesse gráfico, dá para ter uma noção das causas, né? Uma noção não, uma precisão até das causas. Ó, 50%, tá, da obesidade tem causas ligadas à alimentação. 50% é por consumo de alimentos não saudáveis. Resumindo, as pessoas comem errado, comem o que não deveriam ou não deixam de comer o que deveriam, tá? 50% é por má alimentação. 35% por sedentarismo, pessoas que não se movimentam, não fazem nenhum tipo de atividade física. Apenas 15% é de ordem clínica, né? Como assim? 10% de causas genéticas e 5% de causas hormonais. Ainda assim, esses 15% têm como trabalhar. Falando, por exemplo, de hormônios, né? Citando o hipotireoidismo, é uma doença, né? A tireoide produz menos hormônios, mas tem tratamento, né? Você vai tomar remédio e você vai regular a sua tireoide. E ainda assim você perde peso. Nas causas genéticas, não tem como mudar de uma forma tão simples a genética, mas ainda assim você consegue controlar isso, tá? Se porventura você precisa de algum medicamento para alguma patologia, alguns medicamentos influenciam também. Porém, o impacto desses medicamentos
no aumento de peso não é tão grande quanto algumas pessoas costumam dizer. Né? Elas costumam se colocar atrás disso para se manter acima do peso. Ah, eu tô gordo, eu tô gorda porque eu tomo lítio. E o meu médico falou que o lítio engorda. Sim, ele pode até contribuir, mas você não está acima do peso somente por causa dele. Tá? E esse gráfico eu gosto bastante porque apenas 15% da obesidade, digamos que é de causas que a pessoa não tem muita escolha, né? Digamos que ela não é tão responsável pela causa, né? Causa genética e hormonal, a causa, né? Não foi ela que provocou isso. 85% é total responsabilidade da pessoa. 85% das pessoas obesas estão obesas, são obesas, porque elas têm uma rotina diária errada, hábitos errados, comportamentos que favorecem o ganho de peso e dificultam a perda de peso. O que é interessante nesse gráfico? Eu poderia falar aqui que para emagrecer você precisa controlar a alimentação e fazer exercício, mas com certeza você já sabe, então não adianta eu falar isso, correto? Por que que eu digo isso? As causas comportamentais, elas estão instaladas no inconsciente da pessoa, através de crenças, valores, algum trauma, enfim, vamos falar um pouco disso depois. E não é uma coisa tão simples de mexer, né? Não é uma coisa que o nutricionista vai resolver ou o personal vai resolver. O nutricionista vai fazer uma dieta, perfeito. O seu personal, o exercício que você pratica, vai ajudar você a perder peso através da atividade física, o que é ótimo. Mas as causas comportamentais dependem de você. Não é uma coisa tão simples assim. Tá? Se fosse simplesmente fazer exercício e controlar a alimentação, ninguém estaria acima do peso. Isso significa que as causas comportamentais influenciam bastante. E é sobre elas que a gente vai falar daqui para frente. Tá? Aqui no exemplo, né, uma médica ou uma nutricionista tenta fazer a moça aqui comer um alface. Claro que aqui é só uma folhinha de alface, seria pouca coisa mesmo. E a mocinha ali que está claramente acima do peso, não está querendo comer. Então, falar para ela que o alface é mais saudável do que esse lanche enorme, não precisa, ela já sabe. Né? É claro, é nítido, é racional. Então, o que a impede de comer, de ingerir alimentos saudáveis, são causas comportamentais. O que está impedindo? O que está atrapalhando? O que faz ela não se alimentar corretamente? O que atrapalha ela de engajar numa academia ou em uma atividade física? Tá? Então, das causas comportamentais, especialmente as causas emocionais, que atrapalham bastante a perda de peso. E é sobre elas que a gente vai falar agora. Uma delas é a compulsão alimentar. Aqui, né, nessa figura de uma moça comendo um bolo que parece que está muito gostoso, dá para ver pela cara dela que ela está feliz. Por que que ela está feliz? Quando a gente come alguma coisa que a gente gosta, como esse bolo aqui, liberamos substâncias positivas, né? Substâncias que nos dão prazer. O nosso cérebro vai liberar transmissores que vão dar a sensação de prazer. E nós, naturalmente, buscamos sempre, sempre ter prazer, sentir prazer, sentir um bem-estar e fugir do que nos incomoda, né? Quando a gente fala em felicidade, em qualidade de vida, é sempre coisas positivas. Então, quando ela come, ela se sente bem. Como que funciona o processo da compulsão? Ela tem, por exemplo, um trauma, um dia estressante, uma briga com o companheiro dela, um problema no trabalho, e aquilo causa uma sensação ruim, negativa, incômoda. E o que que ela faz? Ela vai lá e desconta na comida, seja ela qual for. Por quê? Porque essa comida vai liberar no cérebro dela neurotransmissores, substâncias, né, que vão dar prazer, e ela se sente bem, ela se acalma. É um processo parecido com o de um dependente químico, que usa uma droga
para se sentir bem e com isso, naquele momento pelo menos, vai esquecer os problemas. Só que aí ela começa a entrar no ciclo vicioso e desenvolve a compulsão. Tá vendo aqui no desenho? Ó? Ela tem a busca pela experiência gratificante, ela tem a repetição da experiência, aí o prazer que ela teve vai cair, vai ter mal-estar, fica desesperada, aí ela volta a buscar esse equilíbrio e fica nesse ciclo. Então, nesse processo de compulsão, o que acontece? Um aumento exagerado da ingestão calórica, do açúcar, da gordura, e reflete aonde? No corpo dela, que ela vai ganhar peso. Por mais que ela saiba que não deve, são causas comportamentais, no caso aqui, causas emocionais, né, que vão proporcionar isso para ela, que ela não quer. Então ela precisa trabalhar esse lado. Quando eu falo de comportamento, de causas emocionais, é simples de entender. Se a gente ignora que nós somos seres emocionais, não haveria sentido nenhum em valorizar um profissional de psicologia, né, de coaching, um terapeuta, porque somos emocionais, né, e o que nos faz viver também, né, uma das coisas, são as nossas emoções. Então, quando a pessoa não consegue gerir isso, trabalhar muito bem, ela acaba se perdendo na comida e ganhando peso. Outra causa, aqui relacionada à atividade física, é que algumas pessoas relacionam a atividade física a sofrimento. É lógico que em uma atividade física a gente cansa, a gente transpira, a gente sua, né, faz esforço. Porém, o prazer que a atividade proporciona é imenso. Né? Vai liberar várias substâncias positivas, né? No caso a endorfina mais famosa, aquela sensação de bem-estar, de analgesia, que a gente sente depois de qualquer atividade física, principalmente aquelas que a gente gosta mais, né? Que está mais relacionada com o nosso perfil. Só que algumas pessoas têm enraizadas na mente delas a crença de que a atividade física é sofrimento. Então elas acabam evitando fazer, praticar uma atividade física, fazer exercício. Então ela vai procrastinando, vai deixando para depois, não faz atividade física e se mantém acima do peso. Aí ela vai no nutricionista, adequa a dieta dela, ela até emagrece, mas depois ela engorda de volta. Entra numa academia, ou contrata o personal trainer, até emagrece, depois ela engorda de volta. Por quê? O impedimento é uma causa comportamental, é uma causa emocional. Ela tem uma crença enraizada. Então ela precisa ter clareza disso. Ela precisa trazer para a consciência dela, de que na cabeça dela, né, sem querer, logicamente, não existe maldade, lá dentro está enraizada a crença de que a atividade física é igual ao sofrimento. Então precisa trabalhar isso aí. Outra causa aqui é a fuga afetiva. Como assim fuga afetiva? Tem pessoas que têm medo de se relacionar com outras pessoas. Ou, por um trauma do passado, elas não querem se relacionar com outras pessoas. E o que ela faz? Inconscientemente, né? Ela, para não chamar a atenção do sexo oposto, ela se mantém acima do peso, fazendo com que ela seja menos atraente e chame menos atenção. Por mais que isso pareça coisa do outro mundo, né? Por mais que pareça coisa de louco, isso é uma coisa que acontece. Então a pessoa faz isso sem querer para que ela não precise passar por aquele momento que ela não quer. Se ela tem um trauma, um medo, algum impedimento para se relacionar, ela sabe que se ela começar a atrair a atenção do outro ou da outra, ela vai passar por um processo que ela não quer. Ela vai ter que enfrentar um problema. Então essa causa emocional, né, que é a fuga afetiva dela, faz com que ela se mantenha acima do peso. Então ela vai tentar fazer academia, ela não vai conseguir, ela vai tentar fazer dieta, ela não vai conseguir, ou ela vai conseguir fazer. Mas quando ela perceber que está ganhando formas, ela volta. E isso aqui é o tipo de coisa que o personal e o nutricionista não conseguem, alguns deles, né, alguns têm formação em coaching, outros cursos conseguem. Mas a maioria, né, na formação tradicional, não tem esse conhecimento. Se fosse simples, como eu falei agora há pouco, qualquer um emagreceria. Falar que exercício e atividade física emagrece, todo mundo sabe. E essa é uma das causas. Tá? A pessoa quer fugir de um relacionamento. Outra causa
saída para desconfortos cotidianos. Aqui eu usei a foto de uma moça que está aparentemente no trânsito, dirigiu ou está dirigindo, e ela pode ter passado por um momento estressante, ela pode ter presenciado um acidente, ela pode ter participado de um acidente, ela pode estar no engarrafamento de uma cidade grande como São Paulo, por exemplo. E isso causa um estresse, né? Quem mora em cidade grande sabe o estresse que é dirigir. Esse é um dos desconfortos cotidianos, né? Tem vários outros. Então, quando ela chega em casa, ela chega e fala assim: eu mereço, né? Eu mereço ter prazer, eu mereço relaxar. E qual é o relaxamento? A comida. Pode ser também a bebida, né? Mesma coisa, ela pode beber, relaxar e pode despertando o quê? Desencadeando até uma compulsão, né? Ela vai comendo, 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 ou o próprio vício de beber. Até porque a gente busca prazer, e quanto mais rápido for, quanto mais rápido a gente conquistar isso, melhor. Então abrir a geladeira e comer uma coisa gostosa que está lá, é mais rápido, é mais prático do que ir até a academia, praticar atividade física e sentir o benefício da endorfina. Então é mais prático. Então no dia a dia, desconfortos cotidianos, todo mundo tem. E chega em casa ou passa em algum lugar, come alguma coisa. Isso é muito comum, tá? Bastante comum isso aqui. Só que a pessoa não se dá conta. Ela não parou para analisar. Então ela tem esse comportamento, ela comete esse erro, ela não sabe, ela não tem consciência que comete esse erro. Daí ela tenta perder peso e não consegue. Por isso que é uma causa comportamental. Está dentro daqueles 80%, 85% das pessoas que não conseguem perder peso, e essa aqui é uma das causas. Outra causa é a identidade gorda. Como assim identidade gorda? Já viu aquelas pessoas que perdem bastante peso e ficam bem diferentes? Por mais que a gente fale que ela está bem, a gente sabe que ela tem saúde, pode acontecer de você falar assim para aquela pessoa: nossa, você está muito diferente, eu não te reconheci, alguma coisa nesse sentido. E aquela pessoa se identificou muito com o que ela era antes. Não que ela estava feliz acima do peso, mas ela criou ali, né, uma identidade com ela mesma de muito tempo acima do peso. Então nessa, você está diferente, você mudou, ela pode não ter ali um equilíbrio, né, um emocional com ela mesma, de se identificar com aquele novo corpo, com aquela nova aparência. Então ela volta, sem querer, né, mesmo que seja aos poucos, a ganhar peso para se sentir bem com ela mesma. Como? Ela se sente assim, ela está identificada com o que ela era. Então tudo isso está dentro da mente, né, na parte inconsciente. Um outro exemplo, né, tem vários, eu citei aqui 5. Um outro exemplo aqui, uma pessoa que é mais carente e quer atenção. Então ela se mantém acima do peso para que a família, por exemplo, a família, né, fique em cima dela para ela emagrecer. Vai no médico, vai no nutricionista, vai na academia. Então ela está acima do peso porque o prazer dela está onde? Na atenção que ela consegue da família dela diante desse excesso de peso. Olha que coisa louca, né? Então ela entra na academia e sai. Ela até faz atividade física corretamente, para, ela procura um nutricionista, faz uma dieta, tem uma alimentação equilibrada e para. Para quê? Para ela manter aquilo que dá prazer, que é a atenção da família, mesmo que seja pegando no pé. Então, tem várias causas. Citei 5, citei mais essa, poderia citar várias outras. Então, seja no seu caso ou no caso de pessoas que você conhece à sua volta, várias são as causas emocionais da obesidade. Porque todo o ganho de peso, o excesso de peso, tem muito ganho secundário. Né? Então a pessoa está acima do peso, não sabe por quê, mas ela ganha alguma coisa. Tá? Então aqui eu falei sobre alguns casos de causas emocionais e vamos explorar um pouco mais isso para poder entender. Mas e aí, o que fazer, que caminho que eu tomo, que direção que eu devo seguir? O segredo, né, para a mudança está na mente, né, na mente humana aqui. Quando você toma uma atitude, a decisão já foi tomada antes na sua mente. E a sua mente, né, que eu vou falar mais para frente, ela é dividida em consciente e inconsciente. O que comanda a sua vida é o inconsciente.
E é lá que a gente tem que trabalhar. É lá que a gente vai virar a chave para de fato você emagrecer. As crenças que te impedem de emagrecer estão lá. E é lá que a gente vai acessar para mudar essas crenças e emagrecer. Esse desequilíbrio, essa incongruência, né, dos seus comportamentos com o resultado que você quer, é lá que eles estão. E é lá que a gente vai trabalhar. Então você precisa ter uma atividade física, você precisa fazer ou ter uma alimentação equilibrada, mas precisa trabalhar a sua mente. Como eu falei, a mente é dividida em consciente e inconsciente. Aqui na imagem dá para ver claramente, né, através do iceberg, que o consciente é bem menor. Né? O consciente, aquilo que você enxerga, é bem pequeno perto do inconsciente. E isso exemplifica bem a nossa mente. A nossa mente inconsciente, ela é responsável ali por 90, 95% de tudo que a gente faz. A sua mente inconsciente, a nossa mente inconsciente, é o que faz a nossa vida ser o que é. Todas as decisões são tomadas pela mente inconsciente. O famoso sem querer, né? O famoso fazer no automático. Aquilo que você faz e não percebe. Ilo, mas se tudo está no inconsciente, como é que eu acesso isso? Você acessa o inconsciente através do consciente. Você traz para a consciência, como eu falei algumas vezes aqui, você traz para a consciência o que está no seu inconsciente e daí você vai trabalhar isso. É como, por exemplo, você ir num médico. Você tem alguns sintomas, não sabe o que é, ele faz uma anamnese, né, uma avaliação. Pode pedir exame também. Através dessa anamnese, dessa avaliação, você, junto com esse profissional, vai ter uma clareza, né? Vai trazer para a consciência o que está acontecendo, para que ele possa te medicar, te passar um tratamento correto. Mesma coisa aqui, o que está no seu inconsciente, que te atrapalha e você não sabe, você traz para o consciente, você enxerga, você precisa ter clareza. Aí sim você consegue mudar seus hábitos, instalar novos hábitos, quebrar crenças, criar crenças fortalecedoras, ser mais feliz e emagrecer e perder peso. Então a gente tem que treinar a nossa mente. É como diz o próximo slide aqui, ó. Treine sua mente e alcance o que quiser. Isso vale para o emagrecimento, isso vale para o empreendedorismo, isso vale para o que você quiser. Já viu aquela coisa de falar que tudo muda quando você muda? Na verdade, o mundo externo, né? Ele vai ser o mesmo. Ele não muda. Mas você consegue mudar a sua visão do mundo. E como é que você muda? Mudando a sua mente. Você treina a sua mente para alcançar o que você quiser. Então o dia de amanhã, o dia de hoje, né? Ele vai ser o que ele está sendo, o que vai ser amanhã. Mas a sua maneira de enxergar. E a maneira de enxergar está onde? No inconsciente. E esse inconsciente, né? Essas suas crenças, seus valores, você vem carregando isso. Você foi crescendo, você foi colocando coisas ali, né? Infelizmente, algumas coisas negativas, muito lixo também. E isso te atrapalha de emagrecer. Você começa a colocar obstáculos. Aí você tenta emagrecer e não consegue. É exatamente aqui. E falando de treinar a mente, né? Eu trouxe aqui um pequeno exercício que vai te ajudar bastante a ter consciência do seu emagrecimento. Que são 10 questões aqui, ó. Um pequeno questionário simples, mas extremamente poderoso. Vamos aqui falar sobre cada uma das questões, ó, que eu elaborei com cuidado para você. O que significa emagrecer para você? Quando a gente tem uma meta, né, toda essa a meta ela sempre tem um valor embutido nessa meta. Valor que tem um significado para você, né, não significa que é para todo mundo. Então, quando você escreve, né, você traz para a consciência, né, escrever é uma dessas formas. Quando você escreve o que significa emagrecer para você, você consegue ter uma clareza, você tem uma motivação. O que é motivação? Motivo para a ação. Então você escrevendo isso, respondendo essa questão, você tem uma motivação muito maior. Você tem que focar o quê? No objetivo realizado, perfeito. Mas tem que tentar descobrir quais são os valores também. Alinhar o resultado, né? O olhar para o resultado com os valores também. Outra, quanto você está empenhado em emagrecer? Se você percebe
né, que você não está. Vamos colocar assim, de 0 a 10, quanto você está empenhado? Se você está 2, 3, a sua chance de alcançar é bem menor do que se tivesse 8, 9 ou 10, correto? Então é assim, você não tem obrigação de estar no 10, mas você está no 3, beleza. O que precisa para você se empenhar? Tá? Você não está tão empenhado por quê? O que está atrapalhando? Sabe essas perguntas que vão meio que você vai sendo mais minucioso, minuciosa e pesquisando ali, você vai mexendo? É meio por aí. Não simplesmente cutucar, né? É da maneira correta. As perguntas elas têm uma estratégia, uma metodologia para chegar nisso. Mas é bem por aí. Por exemplo, ó, na terceira questão, o que te impede de emagrecer? Às vezes, o que te impede é uma coisa simples, que o português claro, ele falando no português claro, só está na sua cabeça. Só que você nunca parou para analisar. Aí você para, responde essa questão, coloca empecilho. Aí você coloca por quê? O seu porquê já quebra você mesmo. Porque você descobre que o que você chama de empecilho, o que você chama de obstáculo, não é um empecilho, não é um obstáculo. Então, quando você coloca isso no papel, quando você escreve, quando você tem clareza, fica mais fácil por isso. Então, responda essas perguntas no papel ou no computador, analise com calma. Aqui, ó. O que você ganha estando acima do peso? Lembra do exemplo da pessoa que pode querer atenção, né? Ela está carente, quer a atenção da família e se mantém acima do peso? Aí, ó. É uma das maneiras dela perceber isso. Porque ela está fazendo isso sem perceber, ela responde, percebe que ela está recebendo, está ganhando essa atenção, ela fala, pô, mas é só para isso que eu estou acima do peso. Ela começa a mudar, ela está acessando o inconsciente dela para poder mudar. Chama de empecilho, o que você chama de obstáculo, não é um empecilho, não é um obstáculo. Então, quando você coloca isso no papel, quando você escreve, quando você tem clareza, fica mais fácil por isso. Então, responda essas perguntas no papel ou no computador, analise com calma. Aqui, ó. O que você ganha estando acima do peso? Lembra do exemplo da pessoa que pode querer atenção, né? Ela está carente, quer a atenção da família e se mantém acima do peso? Aí, ó. É uma das maneiras ela perceber isso. Porque ela está fazendo isso sem perceber, ela responde, percebe que ela está recebendo, está ganhando essa atenção, ela fala, pô, mas é só para isso que eu estou acima do peso. Ela começa a mudar. Ela está acessando o inconsciente dela para poder mudar. Na quinta questão, ó, o que você perderia se alcançasse o peso que deseja? Nós sempre somos mais motivados ao prazer, né? A ganhar. E quando você percebe, colocando o que você ganha, o que você perde, percebendo que você perde nada ou muito pouco, isso também te motiva, tá? O que você perde se alcançasse o peso que deseja? Ah, eu não perco nada. Eu ganho saúde, autoestima. Eu ganho talvez uma promoção no meu trabalho. Talvez eu use as roupas dos meus sonhos. Nossa, mas eu não perco nada se eu emagrecer. Aí, nossa, então eu vou emagrecer. Isso vai, parece simples e é simples. Mas o efeito é poderoso. Qual a importância da alimentação para você? Se você não tiver a consciência de que você se alimenta para a sua saúde e que os nutrientes são importantes, talvez você coma por comer. Então, colocando no papel, você vai se conhecendo. Isso aqui acaba sendo um processo também de autoconhecimento, voltado para o emagrecimento, logicamente, mas é um processo de autoconhecimento, para você achar as respostas que você já tem e não sabia. Por isso que é importante responder com honestidade, né? Você se colocar num lugar tranquilo, seguro, né? Ter um momento seu para responder. Na questão 7, se você usa comida para suprir algo que não tem. É bastante comum também a pessoa fazer isso, né? Ela tem um buraco na vida dela, ela tem ali alguma coisa que ela precisa suprir, que ela não está preenchendo, e ela preenche com comida. Mas olha em seguida, o que falta na sua vida? Aí ela vai ter a clareza do que falta para saber o que fazer. Porque a hora que aquilo não faltar, ela tira a comida. Aí ela emagrece. Viu como é que é simples? Na oitava questão. Como você se sentiria se conseguisse perder o peso que quer ou que precisa? Essa resposta geralmente ela é positiva.
né? Ela vai se sentir bem. Qual sua visão sobre a atividade física e por quê? Cai naquela crença limitante que eu falei, de que algumas pessoas encaram a atividade física como sofrimento. Claro que aqui é uma coisa mais superficial, mas respondendo essas questões, a gente vai esmiuçando e aprofundando mais. Como seria a sua vida após o seu emagrecimento? Se a sua vida vai ser mais positiva, mais brilhante, é lógico que é a vida que você quer. Então essas 10 questões iniciais de um processo de emagrecimento são extremamente importantes para você. Responda essas questões com calma, depois você volta aí no canal, faz os outros exercícios, baixa o PDF, que eu tenho certeza que esse programa que eu criei com muito carinho para você que quer perder peso, ele funciona, tá? Porque várias pessoas já passaram por esse processo, já fizeram esse trabalho comigo e alcançaram o peso que gostariam e o corpo que deseja. Então, essa foi a palestra Emagreça por Inteiro, uma palestra que eu criei com muito carinho para você que quer perder peso, alcançar o seu peso ideal. Lembrando que Emagreça por Inteiro é o nome de um e-book gratuito que você pode baixar pelo meu site, nilosilva.com.br. Espero que você tenha gostado dessa palestra. Deixa seu curtir aqui para mim, se inscreve no canal, deixa o seu comentário nesse vídeo ou nos outros, porque é através dos seus comentários na página ou aqui no canal que eu fico sabendo o que você quer, para que eu possa criar conteúdos mais específicos para você. E eu preciso que você participe, deixando o seu curtir, que você compartilhe, que você comente, que você inscreva no canal, para eu saber se eu estou no caminho certo. Ok? Espero mesmo que você tenha gostado. Te vejo no vídeo qualquer aqui no meu canal. Tchau, tchau.